Pelo amor de Deus, tem que tirar o médico da cama, o senhor do câncer passando mal na frente, o médico dormindo lá, deitado. Fui lá bater na porta dele, agora tá vindo. Quero saber o nome dos 5 médicos que tá aí hoje, porque é pra dar 5 de plantão. O outro daqui é estudo possível. Tem, é pra estar 5 metros trabalhando, só tem um trabalhando aqui, um tá dormindo, os outros dois, os outros não são onde tá. Quero pegar o nome dos 5 que é pra estar trabalhando. Eu podia mudar com o médico, agora você falou? Eu não Dani, quantos médicos é pra estar hoje? São 5? Nós estamos com 4 hoje. Tem 4? Você tem 3 dormindo lá então? O Mota já é. O Mota foi jantar agora. Um foi jantar. É, um atendeu lá, tá vindo. Esse deve ter deu um povo, tá quase morrendo. Tá aqui, daí eu só estou. Então, um tá dormindo lá, fui lá por ele, ele tá vindo pra atender. Mas é pra estar 5 metros, não faz questão de descansar. Mas é que descansa então, fica 3 trabalhando e 2 descansa pra fazer uma troca. Mas não dessa maneira que tá, pelo amor de Deus, a fila de pessoas pra ser atendido aí. Pra ganhar R$1.800 pro plantão, pra fazer essa pouca vergonha que tá fazendo aqui, isso é brincadeira. Vamos parar de falar? Não, você que vai parar de falar e vai escutar aqui a população aqui, ó. Você não vem que nem falar que não para de falar, não. Quem é você pra falar pra mim parar de falar? Quem é você? Quem é você? Mas então, se você tá fazendo o seu papel, você não vem defender os médicos vagabundos aí, não. Se você tá fazendo o seu papel, faça o papel correto. Porque aqui ninguém tá fazendo obrigação, não. Você tá aqui recebendo pra isso. Recebendo pra isso. Tá fazendo obrigação pra ninguém aqui na população, não. A população aqui não está sendo tá fazendo obrigação para ninguém aqui, não. Acorda os médicos que estão dormindo, que faz pior. Acorda os médicos atender as pessoas. Não, tem de acordar os outros médicos. Não é problema. Ele é vereador, ele está vendo o povo morrer aí, ó, e não é ser atendido. Enquanto os médicos estão dormindo. Os médicos estão dormindo lá.